Oi, sou o Bruno, e essa é minha nova casa. Casa. Eu não tenho muitos móveis ainda. Ainda. Bubarim. Eu não sei se vocês lembram, mas em 2005 teve uma novela chamada Alma Gêmea, que tinha a Índia Serena, que ela veio do próprio mato, né, onde tinha os índios, pra São Paulo, e ela ficava encantada com todas as coisas que ela via, como por exemplo, banho quente. E agora eu, vivendo na cidade grande, também fico igual a Índia Serena. Água do rio. Dentro de casa. Você nunca tinha usado uma torneira antes. Como que você tá tomando água? Deve estar morrendo da sede. Não, Bruno toma água, só que direto da fonte. Que fonte? Aquela fonte lá atrás, fonte grande, fonte porcelana. A gente aperta botão, começa a rodar água. Daí Bruno se ajoelha e... Morando no interior, eu acabava não saindo muito de casa porque eu não tinha muitos amigos. Eu tinha o quê? Nenhum. E a primeira coisa que eu ouvi sobre São Paulo foi: se você não encontrar nenhum amiguinho em São Paulo, que tem 12 milhões de habitantes, você não vai encontrar lugar nenhum. Tô só esperando meus amigos chegar, só. Passa o celular. Tá vendo, ó? Chegou. Passa o celular. Você quer alguma coisa? Tem café. Tem café, tem bolacha. Eu moro no último andar, então eu espero que se um assaltante entrar neste prédio, que ele vá nos vizinhos. Mas eu nem me preocupo, porque aqui a rua é bem segura. Eu também fico num andar alto, então não tem problema. Ai, meu Deus, roubaram meu relógio. Mas é muito bom ter a sua própria casa, ter as suas próprias coisas. Por exemplo, eu nunca imaginei que eu fosse ter uma geladeira minha, que fosse me acompanhar aí pela minha vida. Ou pelo menos pelos próximos 24 meses, que é o tempo que eu vou estar pagando ela. Tá vazia? Tá vazia. Entendeu? Pelo menos ela tá ali. Caso porque a comida, ela brotava. Na minha casa, ela brotava. Não sei na de vocês. Eu acho que era pra geladeira da minha mãe. Porque pra mim, por exemplo, também não é problema fazer os afazeres de casa, porque é muito simples, eu só não faço. Na verdade, eu sempre soube fazer todas as coisas de casa desde muito cedo, porque a minha mãe... Ah, mulher generosa. Mulher que se doa pros outros. Mano, eu não aguento mais. Você pode terminar de passar pano na casa pra mim, que eu preciso terminar a tarefa da minha escola, eu tô cansado. Mas que mal agradecido. Não tá vendo que eu tô ocupado? Depois eu vou lavar a louça também, então. Nojento. Não sabe que eu tenho dificuldade pra dormir, vem aqui me atrapalhar. Comprar quantidade de comida pra mim é fácil, porque eu já comprava minha comida antes. Daí é só chegar no mercado e pensar: o que uma família de 12 pessoas comeria num mês? Daí tá pronto meu café da manhã. O problema mesmo foi comprar material de limpeza. Comprei coisa muito a mais do que eu precisava. Dá pra limpar as coisas por 3 meses. Só de papel higiênico, que não é um produto de limpeza, é um produto de... Né? Foi, olha, foi um rolo comprar. Entendeu? Rolo. E mais esse pacote deu R$500, senhor. De papel higiênico, só. Você já tentou tomar algum remédio pra isso? Sabe que isso aí tem cura, né? É verme, isso aí. Daí o verme come cocô da gente, tá no estômago, come cocô, vira um outro verme. Daí ele se multiplica, vira 2 cocô, 1 cocô e 1 que era um verme, cocô. Senhor, como é que é o teu cocô? Ele sai em pequenas bolotas ou sai como um churro de doce de leite? Eu não gosto muito de lavar louça, só que daí eu tenho que lavar louça agora direto. Tipo, a cada semana eu tento dar uma lavada na louça. Passou 15 dias, eu já penso, talvez eu deva começar a lavar essa louça. Eu tenho só 2 pratos. Daí se eu quiser comer no prato, eu tenho que lavar louça. Na verdade é um pouco nojento não lavar louça. Não lavar louça, porque se ela fica ali muito tempo, ela começa a criar uma substância estranha, sabe? Com o resto da comida. Bruno, eu não sabia que tu tinha um hamster. Que bonitinho. Ah, é um bolor. Na minha casa também não era eu que passava pano, então eu tive que aprender agora todos os truques sozinho de como passar pano. Quando eu cheguei aqui e comecei a limpar toda a casa pra arrumar as coisas, eu pensei, nossa, limpar a casa vicia, eu quero deixar tudo limpo o tempo inteiro, ficou cheirosinho, ficou tudo. Daí chegou no outro dia, o chão já tava sujo, eu pensei, nossa, passou, não quero mais. Talvez eu limpe no máximo quando alguém vier me visitar. Eu já fazia comida na minha casa também, tanto que eu queimei minha cara fritando frango, queimou aqui, queimou na testa também, ficou uma coisa, saiu agora, recentemente. E foi por causa disso que eu decidi que quando eu viesse pra cá eu ia comprar uma daquela frigideira da Polishop que não precisa de óleo pra fritar as coisas, o que tá sendo ótimo, porque não vai mais acontecer de eu estar fritando um frango e espirrar óleo na minha cara, até porque ela foi muito cara, eu não tenho dinheiro pra comprar frango. Tive que comprar vários utensílios pra casa, inclusive comprei um ralador que é bem afiado. E sabe como é que eu sei que ele é bem afiado? Porque eu ralei metade do meu dedo. Doutor, por favor, me diz que vai crescer de novo. Bom, o seu dedo ele meio que tá cortado no meio, então não tem mais o que fazer, mas você não precisa se preocupar. Eu tenho uma solução.
Meu Deus, doutor, cadê meus outros dois dedos? Você cortou meus outros dois dedos. Quando você começa a morar sozinho, você também começa a perceber o valor de cada coisa. Por exemplo, comprei um pote de leite ninho pra tomar café, eu pensei, vou economizar esse leite ninho. Coloquei uma colher, antes colocava duas. Coloquei uma colher, dei uma balançada. Aí peguei o açúcar, coloquei no café, fui provar, era sal, mas pensei, eu vou economizar esse leite ninho. Tem uma coisa louca a respeito de se mudar pra um lugar que não tem nada, sendo que você também não tem nada pra levar. Você começa a perceber que você tem que comprar uma série de coisas que você nunca imaginou. Por exemplo, fui no mercado comprar uma cafeteira pra fazer um café. Já estava saindo do mercado quando eu lembrei, talvez eu precise do café pra fazer esse café. Daí voltei e comprei o café. Estava passando pelo corredor e vi um coisa de açúcar e lembrei, seria bom colocar um açuquinha nesse café. Enquanto eu caminhava, avistei o quê? Filtro de papel de café. Fui lá, peguei o filtro de café, que na verdade era muito maior que a minha cafeteira, tenho que cortar no meio toda vez que vou fazer um café. E daí, de repente, me lembro que preciso comprar o leite também. Ou seja, você vai tomar um café, você tem que comprar todo o mercado. No final, eu estava levando uma mandioca pra fazer. Droga, como que eu vou passar o café agora? Falta o filtro. Agora sim. E você também tem que ir no mercado sempre, porque a comida acaba muito rápido. E foi que comeu meu chocolate? Tem ninguém nessa sala. Então fui eu passar bem. Na verdade, essas são coisas que você vai aprendendo com o tempo e você vai conseguindo lidar com elas melhor. Só que uma coisa é muito difícil, que é a saudade. E se tem alguém que eu tenho muita, muita saudade, que, sei lá, se passou só uma semana, mas eu já tô morrendo de saudade, é da minha cachorra Pink, que ela viveu comigo a minha vida inteira praticamente. Tenho muita saudade dela. E se você estiver vendo isso, Pink, um beijo, tá? Você é a única pessoa, eu considero pessoa, né, que eu sinto falta. A quantidade de coisas específicas que você vai percebendo que você precisa na sua casa nova, cada vez vai ficando mais e mais bizarra. Por exemplo, você vê que você precisa de uma pinça, não vou dizer pra quê, talvez um pequeno cravado. Você precisa de uma bacia, você precisa de uma cabra com tetas macias. Mas pra quê? Sem perguntas, Jorge. Tá aqui, ó. Caramba, Jorge, eu pedi uma com tetas macias. É difícil pra mim morar sozinho porque eu trabalho sozinho, então eu fico em casa o dia inteiro e fico sozinho. Quando eu tô fazendo alguma coisa, tipo, trabalhando, é mais ou menos ok, porque eu estou entretido, mas, por exemplo, quando eu tô comendo, eu tô ali sentado sozinho, parece que eu estou num filme, sabe? Dá pra você desligar essa música? Desculpa. Meu apartamento ele é bem pequeno e mesmo assim tá com bastante espaço livre, que me fez pensar, talvez eu devesse morar num lugar menor ainda, talvez um barril, uma gaiola. Aqui na sala, por exemplo, tem até eco. Quando eu falo uma coisa, eu fico ouvindo de volta. Volta, volta. Oi, oi, oi. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Bruno é lindo. Mentira, mentira. Minha mãe também mandava eu desligar as luzes pra economizar energia. Eu dizia pra ela que eu não ia ficar no escuro. E agora que na minha casa eu ando assim. Sério, eu deixo a cortina aqui, olha, aberto o dia inteiro pra entrar luz. E como eu morei em casa a vida inteira, eu esqueço que tem vizinho do outro lado que pode ver tudo que eu tô fazendo aqui dentro. Então uma vez eu tava vindo aqui, eu tava já tirando as calças, né? Aí de repente eu olhei pra cima, tinha uma mulher me vendo lá do outro lado. Daí eu fiz o que qualquer pessoa faria. Uma coisa que todo mundo diz quando você se muda é: nossa, agora você vai poder fazer tudo o que você quiser. Mas a verdade é que quando você pode fazer tudo o que você quiser, você já não quer mais fazer tudo o que você queria antes. Por exemplo, na casa da minha mãe, pra economizar energia, ela fazia eu tomar banho rápido. Daí eu pensava, nossa, quando eu tiver minha casa, tomar uma hora de banho todo dia. Agora, menino, chega ali, ó, só e sai. Se você gosta de morar sozinho, ou se você gostaria de morar sozinho, sabe do que mais você vai gostar? De azeitona, que tá vendo nas melhores livrarias. Pelo amor de Deus, compra, porque agora eu tenho que pagar esse aluno. Se inscreve também lá no meu segundo canal, eu vou começar a postar vídeos novos lá. Fiz um tourzinho aqui do apartamento, então se você quiser conferir, é só clicar no negocinho que tá escrito tour do apartamento. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei ali embaixo e se inscreva no canal pra receber os novos vídeos toda sexta-feira. Talvez não saia na sexta, mas a gente vai trabalhar isso aí pra esse ano. Tá bom? Tchau e até sexta que vem.